Buenos días, niños. ¿Qué tal? Vamos a relembrar las palabritas nuevas que estamos estudiando en la unidad 6. Então, na unidade 6, estamos estudando sobre juguetes, que são os brinquedos. Os juguetes que vimos na aula passada foram estes aqui. Vamos dar uma olhada? La pelota, el coche, el videojuego, la muñeca, la bici. Se acuerda? E todos eles são juguetes, são brinquedos. Aqui nesta imagem, nós temos duas pessoas, um ninho, uma criança, dois adultos e alguns juguetes. E bem aqui em cima tem um título, certo? Tem um nome, tienda de juguetes. Professor, o que é tienda? Tienda, na tradução, seria loja de brinquedos. Vamos ver que juguetes temos aqui? Pelota, coche, videojuego, muñeca e bici. E esse juguete aqui? Cometa. Muy bien. São as cometas, são as pipas. Ou papagaios, como chamamos aqui na nossa região. Certo? Então, vamos de atividade. Essa atividade diz o seguinte. Combina segundo as quantidades indicadas. Então, ao lado de cada juguete, temos um numeral. Já conhecemos os numerais, não? Nós já conhecemos os números. Vamos só relembrá-lo. Este aqui se chama 4. E este outro, 6. E este aqui, 3. E este aqui, 6 também. E este aqui, 1. Certo? Então, você vai retirar o adesivo da página dos adesivos conforme essa quantidade, este numeral está dizendo. E aí, você cola ao lado. Tem adesivos que não... O espaço ao lado não vai dar, mas você coloca em cima, no mesmo departamento. Então, nesse do carrinho, você vai precisar colar um carrinho em cima de outro carrinho para poder todos ficarem no mesmo espaço, certo? Vamos começar. Eu tenho aqui 1, 2, 3, 4, 5... Com mais um 6. Então, vou pegar aqui e colar. Certo? No seu livro, eles não estão assim juntinhos. Eles estão separados e você que vai organizar. Tá bom? A instrução do seu livro também está diferente. Aqui está pedindo para combinar. Então, ficaria 5 mais 1, 6. Mas no seu livro está dizendo, cole o adesivo segundo a quantidade indicada. Então, você vai fazer conforme o seu livro. Conforme o seu livro, certo? Então, se ele está indicando 6, você vai colar 6 adesivos com mais um que tem aqui, vai ficar 7. Certo? Próximo. Então, vamos combinar dessa forma. Você coloca conforme as quantidades indicadas. Tá bom? E com o que já tem desenhado, vai formar um outro numeral. Aqui, a quantidade que está pedindo no seu livro são 4 pelotas. Então, você vai colar 4 pelotas com mais uma que está desenhada, vai formar o numeral 5, certo?
Mais uma vez, aqui no meu livro digital, ele está pedindo para combinar o resultado. O resultado é 4, então para atingir este numeral 4, eu precisaria de somente 3 pelotas. 3 mais 1, 4. Este é a instrução do meu livro que você está vendo agora. Mas no seu livro impresso, a instrução não diz para combinar, ela diz para seguir as quantidades indicadas. Então, se ele está indicando 4, você vai colar 4 adesivos aqui. Ficou claro, turminha? Tá bom? Então, vamos lá. E aí, você já entendeu como faz? Vai preenchendo aqui los videojuegos, la muñeca. E lá bici, você vai colar um adesivo de bicicleta. Com mais um que tem aqui, vai formar o numeral 2. Certo? Na próxima página, nós temos aí. Encontra lá as 5 diferenças. Então, eu vou colocar aqui. Eu vou escolher um para que seja o certo. E a outra imagem vai ser a errada. Então, certo e errado. Vamos analisar. Olhando aí para sua imagem, nós temos que juguetes aparecem aí? La bici, la pelota, el videojuego, la muñeca. El coche e aqui os blocos de montar, não é? Os blocos de montar. E aqui você vai observar o que está errado. Tem alguma coisa errada em la bici? Sim, está faltando a sela, o assento, né? O lugar para sentar. Tem alguma coisa errada com la pelota? Sim, a pelota de cima está colorida e a de baixo só está com color azul. Que mais? Tem alguma coisa errada com este videojuego? Sim, está faltando um botão, veja. Tem alguma coisa errada com este coche? Sim, está faltando na rueda. E tem alguma coisa errada com esta boneca? Sim, está faltando um olho dessa boneca. Já encontramos 5 erros. Vamos a contar. 1, 2, 3, 4, 5. Perfeito. Perfeito. Certo? Então, turminha, a nossa aula de hoje sobre juguetes foram estas atividades. Lembrando que você precisa enviar as suas atividades para o meu Telegram e logo em breve estarei enviando um vídeo explicando sobre um trabalhinho avaliativo. Vejo você na próxima videoaula. Adiós!